A história da Bíblia e dos cristãos. Este documentário traz a incrível história de como a Bíblia foi escrita e traduzida desde Moisés até os dias de hoje. Foi muitas vezes queimada, banida e ridicularizada por décadas, desde a época dos imperadores romanos e monarcas ingleses. Mas a palavra de Deus não pode ser contida. Grandes estudiosos da palavra, tradutores, reformadores, pregadores e escritores, pessoas inspiradas por Deus, lutaram e deram suas próprias vidas para proteger a Bíblia e levar a mensagem de salvação e esperança a todas as pessoas através dos séculos. A Bíblia levou 1.600 anos para ser escrita e 40 autores a escrever em 3 línguas diferentes. A Bíblia começou sendo feita oralmente por Deus e depois escrita por Moisés. Essas pessoas eram ungidas e falaram por Deus. Tudo que foi escrito não foi dado por vontade humana, mas veio da vontade de Deus. Tudo que foi escrito foi dividido em 2 testamentos, reunidos em 66 livros, 39 livros do Velho Testamento e 27 livros no Novo Testamento. Trezentos anos antes de Cristo, Cânon, o Velho Testamento. A palavra Cânon significa coleção de livros que constituem a Bíblia. A Bíblia antiga no Velho Testamento não difere da que temos hoje. Eles tinham apenas 22 livros na Bíblia. Entretanto, eram os mesmos 39 livros que temos hoje no Velho Testamento. Não só os livros de Moisés foram escritos nos anos de 1500 a.C. O livro de Jó foi escrito 400 anos antes disso. Em 586 a.C., quando os babilônios vieram assolar aquela terra, queimaram tudo o que podiam queimar no templo e puseram abaixo todas as rochas que o constituíam. Eles mantiveram os hebreus cativos por 70 anos e, quando voltaram do cativeiro, foram espalhados por todo o mundo. Construíram pequenas sinagogas no qual podiam ensinar e dar instruções. Para isto, se fazia necessária uma Bíblia para cada sinagoga, e isto os levou a uma nova constituição, a dos escribas. A escrita era primitiva, e não havia letra minúscula, e nem sinais de pontuação. Não havia espaço entre as palavras, e eles escreviam do lado direito do papel para a esquerda. Eles eram exigentes, se autorregulavam da seguinte forma: podiam usar apenas peles de animais limpos. Cada página não podia ter menos que 48 linhas e nem mais que 60. A tinta usada deveria ser preta e de uma receita especial, e deveriam pronunciar cada palavra em voz alta que estava sendo escrita. Deveriam limpar a caneta e se lavar por inteiro antes de escrever a palavra Jeová. Toda vez que escreviam, deveriam ter uma revisão em 30 dias. As letras, palavras e parágrafos deveriam ser contados. Os manuscritos só poderiam ser guardados em lugares sagrados. Antes da invenção da imprensa, este processo sacrificante contribuiu para a notável precisão das escrituras quando comparadas com as recentes descobertas arqueológicas. 250 a.C., a influência grega. Quando Alexandre o Grande conquistou o mundo, era uma época de racionalismo filosófico. Haviam estrelas como Platão, Sócrates e Aristóteles. O homem vivia se questionando, mas eles não tinham respostas para as próprias perguntas. Deixavam na mente humana um vácuo, um vazio, algo que precisaria ser preenchido. Quando Alexandre morreu em 323 a.C., o mundo se tornou bilíngue
e o grego era a segunda língua mais falada. Por isso, se tornou importante haver uma tradução dos inscritos judaicos para o grego. Nesta época, não era chamado de Bíblia. Por volta do ano 285 a.C., havia vários judeus que faziam parte da subcultura egípcia. Demétrios de Palerum, responsável pela mundialmente famosa biblioteca em Alexandria, perguntou ao rei Ptolomeu Filadélfio do Egito se ele conseguiria a tradução da lei judaica para a biblioteca. Para realizar isto, o rei liberou 100 mil escravos judeus que ele tinha em seu domínio e os enviou, juntamente com presentes, para o sumo sacerdote Eleazar em Jerusalém. Assim, Eleazar fez o seu pedido. Ele desejava que fossem selecionados 6 sábios de cada uma das 12 tribos, somando assim 72 homens. Esses sábios deveriam ir a Alexandria para realizar esta tradução, e assim foram enviados e foram bem recepcionados. Em 72 dias, eles traduziram todo o Torá. Este trabalho ficou conhecido como Septuaginta, que em grego significa 70. Esta tradução, portanto, foi feita antes da vinda de Jesus. No período de 300 a 400 anos antes de Cristo, praticamente não existia mais profetas e a palavra de Deus era escassa. Por isso, alguns livros escritos neste período foram considerados apócrifos ou não canônicos, por não serem considerados inspirados por Deus. Zero antes de Cristo a 90 depois de Cristo, a compilação do Novo Testamento. Se pegarmos o primeiro século e vermos os fatos, teríamos 3 situações. O primeiro seria o período da verdade viva, no tempo em que Jesus viveu. Suas palavras foram importantes. Ele era poderoso em palavras e atos. Suas palavras eram oráculos e seus atos milagres. O segundo período seria do ano 33 ao 50 depois de Cristo. Eles não se preocuparam em escrever, pois acreditavam que ele voltaria em breve. Mas quando se chega no período de 50 a 90 depois de Cristo, é o período da comunicação escrita. Foi nesta época que certas condições ocorreram que se exigia a escrita de cartas e estas cartas se tornaram a base do Novo Testamento. Hoje, estes manuscritos do Novo Testamento estão guardados na Universidade de Manchester, na Inglaterra. A Bíblia nos foi dada em fragmentos e os paleógrafos tiveram que juntar vários fragmentos para que tivéssemos uma cópia completa. ...35 depois de Cristo, o primeiro mártir cristão. Havia-se passado 7 anos após a ressurreição de Cristo e um problema surgiu entre as viúvas gregas e hebraicas. Selecionaram 7 homens, nos quais chamaram diáconos. Todos possuíam um nome grego. 2 deles se chamavam Filipe e Estevão. Estevão foi diante do Sinédrio acusando de terem assassinado o Messias e, baseado numa passagem de Isaías, afirmava que Deus não habitava em um único lugar. Levantou ira tanto aos saduceus quanto aos fariseus. Eles o apedrejaram. Ele foi o primeiro mártir. Desde então, muitos cristãos passaram a ser apedrejados e martirizados. 45 a 68 depois de Cristo, os inscritos de Paulo. Paulo abriu caminho para as igrejas dos gentios. Seu trabalho foi incansável por 30 anos. Escreveu a grande maioria das epístolas do Novo Testamento, muitas delas escritas na prisão. Foi muitas vezes chicoteado e morreu nas mãos do imperador Nero. Pedro foi crucificado, embora não se achasse digno de ser crucificado da mesma maneira que foi Jesus. Tomé morreu queimado na Índia por causa da sua fé. O único apóstolo que escapou do martírio foi João.
todos os outros autores do Novo Testamento, ou foram crucificados, mortos pela espada, açoitados, decapitados ou queimados vivos. A expansão. Entre os anos 100 e 450 d.C., houve uma grande expansão do cristianismo em Roma. Havia em Roma muitas congregações separadas, mais de 40 congregações, encontradas logo após a última perseguição. Nesta época, os cristãos poderiam ser encontrados no Império Romano, como na distante Inglaterra. Nesta época, cresciam não só numericamente, mas penetravam verticalmente através de cada segmento social. Nesta época, a igreja primitiva tinha em comum a Bíblia e não sobreviveriam sem ela. De 80 a 303 d.C., a construção do Coliseu e a perseguição aos cristãos. O Coliseu em Roma começou a ser construído em 72 d.C. pelos Vespasianos e foi concluído pelo seu filho Tito no ano 80 d.C. e era usado principalmente para os sacrifícios dos cristãos. Uma série de 10 perseguições ocorreu contra a igreja. A perseguição romana começou no ano 64 d.C., ocasionada por Nero. Nero colocou fogo em Roma e culpou os cristãos por isso. Nero os queimara à meia-noite para que servissem de tocha para a cidade. Casas eram lotadas de cristãos e em seguida incendiadas. Grupos de 50 eram colocados e amarrados por corda e lançados ao mar. Todas estas ações de Roma eram para acabar com a influência dos cristãos. Existiam 4 razões para as perseguições. Primeiro, era política. Os cristãos se reuniam à noite em lugares clandestinos e tinham medo de que formassem grupos políticos. Segundo, era religiosa. Eles se recusavam a oferecer incenso no altar para César. Terceiro, social. Eles tinham uma maneira de vida distinta. Acreditavam que todos os homens eram iguais. Para os romanos, era Nero numa extremidade e o restante da população na outra extremidade da escala social. Quarto, razão financeira. Os romanos viviam também de fabricar estátuas e esfinges, pequenas imagens da idolatria da deusa Diana. A última das séries de 10 perseguições foi realizada em 303 d.C. por Diocleciano. Diocleciano ascendeu socialmente pela via militar e se tornou comandante do imperador Caro. Com sua ascensão ao poder, Diocleciano pôs um fim à crise do terceiro século. Indicou um oficial, seu colega militar, Maximiano, para o cargo de Augusto, na prática, co-imperador, e indicou Galério e Constâncio como Césares, co-imperadores de menor estatura. Sob este sistema de tetrarquia, ou governo de 4, cada imperador tinha autoridade sobre um quarto do império, embora fosse um governo conjunto. A Grande Perseguição. A perseguição de Diocleciano foi a última e talvez a mais sangrenta perseguição aos cristãos no Império Romano. Em 303, estes imperadores, os tetrarcas, emitiram uma série de éditos em que revogavam os direitos legais dos cristãos e exigiam que eles cumprissem as práticas religiosas tradicionais. Ele decretava fim de todas as reuniões, deposição de todos os oficiais, o encarceramento de todos aqueles que insistiam com a desobediência. Todos os livros escritos deveriam ser confiscados e queimados. Houve uma grande destruição dos escritos nesta época. Exigiam o sacrifício universal, ordenando a realização de sacrifícios às divindades romanas. Embora as leis voltadas às perseguições
estivessem sendo anuladas por diversos imperadores nas épocas subsequentes, o fim das perseguições aos cristãos foi marcado pelo Edito de Milão, de Valério Licínio e Constantino. Foram 241 anos de perseguições, mas mesmo diante de tal situação, os cristãos cresciam grandemente. O fim das perseguições. Constantino I, ou Constantino o Grande, entrou para a história romana como o primeiro imperador romano a se converter ao cristianismo. Contudo, fica em aberto a seguinte questão: será que ele teria feito isso por pura devoção ou fora uma jogada política? Constantino, antes de se tornar cristão, era um homem devoto ao culto dos deuses romanos. No ano de 312, na noite anterior a uma batalha, Constantino tivera um sonho, no qual aparecia uma cruz e nela estava grafada a seguinte frase: "Sob este signo vencerás." Com isso, antes da batalha começar, Constantino ordenou que os seus soldados pintassem o tal símbolo cristão em seus escudos. E, de certa forma, isso acabou lhes trazendo sorte, e eles venceram a batalha. Outras versões dizem que não fora um sonho, mas uma visão. Constantino, andando pelo acampamento, teria visto uma cruz no céu. Depois desta vitória, Constantino mostrou interesse em se converter ao cristianismo. Em 313, Constantino, juntamente com o novo imperador do Oriente, assinaram o Edito de Milão, no qual proibia a perseguição aos cristãos e legaliza o culto dos cristãos. A fundação de Constantinopla e união da Igreja e governo. Em 330, ele fundou a cidade de Constantinopla como sua nova capital para o Império, e ela se tornaria no futuro o principal centro intelectual e cultural do mundo cristão. Assim, Constantino decretou a construção de uma nova capital, nas margens do Bósforo, onde havia a antiga fortaleza grega de Bizâncio, num ponto de grande importância estratégica. A nova cidade, que recebeu o nome de Constantinopla, isto é, Cidade de Constantino, foi concebida como uma nova Roma e rapidamente se tornou o centro político e econômico do Império. Sua criação teve repercussões também no plano eclesiástico. Enquanto em Roma a Igreja Católica adquiriu mais autoridade, em Constantinopla o poder civil controlou a Igreja. A mudança da capital imperial enfraqueceu a influência do papado de Roma e fortaleceu a influência do bispo de Constantinopla sobre o Oriente, um dos eventos notáveis que provocariam futuramente o grande cisma do Oriente. Constantinopla é o antigo nome da cidade de Istambul, na atual Turquia. A 397 depois de Cristo, a canonização da Bíblia. Foi neste tempo que um grande teólogo da época, Atanásio de Alexandria, iniciou a cruzada por Novo Testamento canonizado. Atanásio foi o 20º arcebispo de Alexandria, como Atanásio I de Alexandria. Seu episcopado durou 45 anos. Dos quais 17 ele passou exilado, em 5 ocasiões diferentes e por ordem de 4 diferentes imperadores romanos. A palavra canon significa régua, quadro de medidas, um nivelador ou pesos ideais para equilibrar uma balança. Em relação à Bíblia, significa a regra usada para determinar se um certo livro poderia ser medido satisfatoriamente de acordo com um padrão. A palavra foi primeiramente utilizada por Atanásio no século IV.
Em 367 d.C., Atanásio listou pela primeira vez nos registros da história os 27 livros do Novo Testamento. Em 397 d.C., o Concílio de Cartago deu a primeira aprovação oficial para os 27 livros do Novo Testamento. A Bíblia se tornara completa. 405 d.C., a Bíblia Vulgata. Jerônimo, em 405 d.C., levou 16 anos de sua vida para traduzir a Bíblia diretamente do hebraico para o latim. Seus pais eram cristãos e enviou Jerônimo a Roma para estudar filosofia. Lá se converteu ao cristianismo e se batizou nas águas. Isto causou um efeito profundo em sua vida. Ele dedicou toda a sua vida a aprender a língua hebraica. Ele era grande amigo de Damaso I, que depois veio a se tornar papa, e a seu pedido dedicou-se a esta tradução, pois não havia ninguém mais qualificado que Jerônimo para fazer a tradução. Aí ele se mudou para Jerusalém para viver uma vida monástica e se dedicou totalmente a esta tarefa de traduzir toda a Bíblia para o latim. Foi a primeira e por séculos a única versão da Bíblia que traduziu o Velho Testamento diretamente do hebraico e não da tradução grega conhecida como Septuaginta. No Novo Testamento, São Jerônimo selecionou e revisou textos e traduziu também para o latim. Chama-se, pois, Vulgata a esta versão latina da Bíblia. Vulgata quer dizer edição, tradução ou leitura de divulgação popular, que foi usada pela Igreja Católica Romana durante muitos séculos e ainda hoje é fonte para diversas traduções. O latim se tornara cada vez mais importante nos negócios do Império. No ano de 405 d.C., sua missão havia sido concluída, e ele morreu em 420 d.C. Na verdade, este se tornou o instrumento que bloqueava qualquer outra vulgata. Foi tão altamente admirada que as gerações posteriores resolveram proibir qualquer outra tradução. O latim se tornara a língua oficial da Igreja e, com isto, todas as outras traduções da Bíblia foram proibidas. O bom se tornou um inimigo. Isto, de fato, privou o povo da Bíblia e deixou o mundo afundado na escuridão da Idade Média. 550 d.C. A escuridão da Idade Média. A Igreja foi o poder absoluto nesta época, mas este é um triste capítulo na história do cristianismo. A Bíblia ficaria trancada e restrita aos conventos. Foi confinada a um pedestal e poucos privilegiados a podiam ler. Este é um triste capítulo na história da era cristã, que levou centenas de anos até que viesse a Reforma. Enquanto isso, a Igreja era consumida com seus objetivos políticos e isto resultou nas cruzadas e outras atrocidades. Um número incontável de vidas foram ceifadas e a Igreja institucionalizada foi responsável por tudo isto. A tradução da Bíblia em inglês, 1324 d.C., John Wycliffe. John Wycliffe nasceu em Londres em 1324 e viveu 60 anos. Ele foi como a raiz que surge em solo árido. Tinha uma mente extraordinária. Viveu numa época de transição. Aos 16 anos, mudou-se para a cidade de Oxford para estudar na Escola de Artes e fez doutorado em teologia. Nos últimos 12 anos, passou dando aulas na Universidade de Oxford. Voltando um pouco atrás, no ano de 1167, os franceses expulsaram os estudantes ingleses da Universidade de Paris. Então eles vieram para Oxford, com o intuito de construir uma universidade.
mas o povo da cidade não gostou da ideia. A não aceitação era tão grande que um grupo de universitários resolveu não ficar lá e foram para Cambridge e construíram aí outra universidade. E por 600 anos existiram apenas duas universidades na Inglaterra, uma em Oxford e outra em Cambridge. Quando Wycliffe tinha 24 anos, uma terrível peste negra assolou a Europa e por fim chegou à Inglaterra. Não havia cura. A peste atingia ricos e pobres, jovens e velhos, e isto causou grande temor no coração de Wycliffe. Mais de 200 vítimas diariamente eram colocadas em campos abertos para o enterro. Aquele luto diário continuou até que a praga tivesse dizimado centenas e milhares de vidas. Não há dúvida de que esta praga causou um grande efeito na vida de Wycliffe. Ele trouxe um incrível efeito espiritual. A convivência com a morte causou nele um grande temor de Deus. Ele passou a rever suas prioridades e perdeu todo o medo do homem. A verdade era a máxima prioridade. Ele foi transformado e passou a ter outro relacionamento com Deus. Nesta época em que ele vivia, a igreja e o Estado eram só. Com isso, todos os dízimos que eram entregues à igreja iam para o Estado, e o Estado fazia as indicações de quais ministros iriam para as várias paróquias. Ele se tornou um reformador. Segundo ele, o que era certo, e o que era errado, errado. E discordava das muitas práticas da igreja. Assim nasceu o reformador. (1351 a 1372 d.C.) A Guerra Fria. Nesta época, havia uma guerra fria entre a cidade de Roma e a cidade de Oxford. Existiam duas frentes de batalhas. A primeira era no campo da política. Todos os cargos políticos importantes eram ocupados pelos membros do clero, e muitos eram estrangeiros, na maioria vindos de Roma. Recebiam altos salários que levavam embora para Roma. Muitos nem tinham pisado em solo inglês e recebiam altos salários que eram levados até eles. A situação se tornou muito mais ofensiva e se complicou ainda mais quando os franceses passaram a ser selecionados para estes cargos na Inglaterra. Não podemos esquecer que, historicamente, neste período, a Inglaterra estava envolvida numa guerra de 100 anos com a França. Por esta razão, o parlamento inglês aprovou dois estatutos importantes. Primeiro, defendia que qualquer compromisso da igreja estrangeira dentro do reino inglês teria que obter a aprovação do rei. A segunda lei impedia que qualquer tribunal estrangeiro pudesse proferir penalidades ou juízo para qualquer inglês. Também invalidava qualquer mandado judicial a um cidadão para comparecer em tribunal estrangeiro, exceto se tivesse permissão do parlamento inglês. Contudo, 12 anos mais tarde, em 1365, o Papa exigiu que a coroa britânica pagasse impostos à igreja. 6 anos depois, Roma mandou um agente do parlamento para receber os impostos do Papa na Inglaterra. Com estes acontecimentos, o apoio à posição oposta de Wycliffe se fortalecia e foi indicado a capelão do rei da Inglaterra. Outra batalha que ocorreu nesta Guerra Fria com Roma foi no campo da teologia. Wycliffe censurou a doutrina da transubstanciação. A igreja alegava que os elementos da comunhão eram transubstanciados no real corpo e sangue de Cristo. A investigação neste assunto levou à morte muitos homens nobres, que foram queimados até 125 anos depois por causa da oposição a esta doutrina. Um sentimento de desesperança religiosa entristecia seu espírito. Então, John Wycliffe admoestava seus alunos e passou a escrever a grande imoralidade daquela época. Não deveremos nos esquecer de que naquela época não havia máquinas impressoras. Todo documento teria que ser escrito a próprio punho
e esmeradamente copiado com o objetivo de circular entre o público. Na época, alguns de seus dizeres ficaram conhecidos como: "A Inglaterra não pertence a ninguém. O Papa é apenas um homem sujeito ao pecado. Mas Cristo é o Senhor dos senhores, e este reino é sustentado diretamente e unicamente por Cristo." O maior feito de Wycliffe ainda estaria por vir. Traduziria a Bíblia para o inglês, numa linguagem do homem comum, mas precisaria passar pela fúria de uma igreja ofendida. 1382 depois de Cristo, a primeira Bíblia em inglês. Em 1378, Wycliffe e alguns de seus discípulos começaram a traduzir a Bíblia para o inglês. É impossível estimar o valor desta obra notável. Eles defendiam que a Bíblia tinha toda a revelação de Deus e que era desnecessário qualquer ensinamento além, pela tradição da Igreja, Papa ou qualquer outra fonte. Além disso, qualquer outra autoridade, tradição ou papas deveriam ser analisados através das Escrituras, que tivessem livre acesso à Bíblia para todos os cristãos até aos plebeus, e por fim que a Bíblia fosse traduzida para a linguagem comum do povo. Wycliffe era bom em latim clássico e utilizou a Vulgata Latina de Jerônimo, do ano 405, como base para esta tradução do latim para o inglês. Não sabemos quanto tempo durou esta tradução. Sabemos que iniciou quando lecionava em Oxford e terminou em 1380 o Novo Testamento. Wycliffe sabia que terminaria seus dias numa masmorra, numa das sete colunas de Roma ou numa fogueira em Londres. Em 1382, concluiu o Velho Testamento. Pela primeira vez, o povo da Inglaterra teria a Bíblia em sua própria língua. Para reproduzir uma de suas Bíblias, toda escrita à mão, levou 10 meses. Estas Bíblias custavam algo de 30 a 40 libras, ou seja, 9.600 centavos. Lembre-se de que, nesta época, uma galinha poderia ser comprada por 2 centavos e um porco por 4 centavos. As pessoas traziam um peso de feno para poder adquirir o Novo Testamento por um dia. Alguns davam o valor de um dia de trabalho para pagar uma página da Bíblia. Através de Wycliffe, foi liberada uma força incrível na Inglaterra e trouxe luz à escuridão. Os discípulos de Wycliffe pegaram a Bíblia traduzida por ele e, como uma semente, a plantaram por toda a Inglaterra. Em 1428, seus ensinamentos se alastraram de tal forma que a Igreja censurou seus escritos, desenterraram seus ossos, os queimaram e os lançaram num rio. Eles queriam apagar de uma vez por toda a influência de sua heresia. A partir deste evento, a palavra de Deus atingiu os confins da terra na época. As suas ideias tiveram grande influência no continente europeu. Alguns de seus discípulos e alunos de Oxford levaram cópia para Boêmia, onde hoje é a Tchecoslováquia. Lá foi o berço de um grande movimento cristão, conhecido como Irmãos da Morávia, ou Igreja dos Moravianos. 1395 a 1536 depois de Cristo. Mártires da Bíblia. Após a morte de Wycliffe, seus seguidores continuaram a seguir independentes da Igreja Romana. Eles acreditavam no sacerdócio de todo e qualquer fiel, que era perfeitamente possível realizar sacramento sem autoridade de um bispo. E além disso, havia um tremendo contraste entre os seguidores de Wycliffe e os sacerdotes romanos. Os seguidores de Wycliffe eram pessoas pobres. Os sacerdotes romanos tinham uma opulência que os tornavam claramente contrastantes. Quando saíam para pregar, pregavam usando a linguagem do povo. Já os sacerdotes romanos realizavam os cultos na língua morta do latim. Isto proporcionou que a Bíblia fosse rapidamente disseminada na Inglaterra.
tornaram-se tão fortes e corajosos que passaram a pregar cartazes com lemas em todos os lugares. Em 1395, fizeram uma solicitação ao Papa para abolir o celibato, a transubstanciação, as preces aos mortos e oferendas às imagens. Na verdade, eles pegaram um folheto escrito por Wycliffe sobre as 12 conclusões e os pregaram em todos os locais públicos, incluindo a Catedral de São Paulo e a Abadia de Westminster. Isso causou um alvoroço entre os bispos e o clero e significava uma blasfêmia contra a Igreja. Em 1399, o bispo de York associou-se ao rei Henrique VI. Foi ele quem indicou e colocou a coroa neste novo rei, e disse para ele que, para consolidar o trono, teria que conciliar o clero e sacrificar os lolardos. Lolardos era um termo ofensivo dado aos seguidores de Wycliffe e significava resmungões. O rei Henrique respondeu que seria o protetor da Igreja. 2 anos depois, em 1401, o ato de queimar hereges foi sancionado pelo parlamento. Após 2 dias da aprovação deste projeto de lei, começaram a acender fogueiras nos campos de Londres para que queimassem vivos aqueles que não se retratassem. Um enorme, nobre exército de cristãos morreu queimado por exercerem sua fé por toda a Inglaterra durante os próximos anos. Mesmo assim, 125 anos mais tarde, os cristãos ainda eram tão numerosos e ativos quanto foram na época de Wycliffe e começaram uma reforma que literalmente viraria a Europa de cabeça para baixo. ...1456 d.C. fim da Idade Média. O fim da Idade Média e o início do Renascimento são os marcos desse período. Politicamente, houve a queda de Roma e Constantinopla, a descoberta da América em 1492. Religiosamente, um marco foi a conversão de Constantino e a publicação de um Novo Testamento em grego. A queda de Constantinopla foi um evento histórico que, segundo alguns historiadores, marcou o fim da Idade Média na Europa e também decretou o fim dos últimos vestígios do poderoso Império Romano, agora dividido e chamado de Império Bizantino. A conquista da capital Constantinopla pelo Império Otomano, sob o comando do sultão Maomé II, ocorreu em 29 de maio de 1453. A cidade de Constantinopla foi renomeada oficialmente para Istambul pela República da Turquia em 1930. Apenas 3 anos após a queda de Constantinopla, a primeira Bíblia foi impressa em Mainz, na Alemanha, em 15 de agosto de 1456. E o responsável por isso foi um homem chamado Johannes Gutenberg. Este foi um grande marco na história da humanidade, pois durante milênios a escrita restringia-se a modos de réplicas muito limitadas, como os papiros egípcios, os ideogramas chineses, cujo acesso era restrito a pequenos grupos de pessoas, geralmente escribas. O primeiro livro publicado por Gutenberg foi a Bíblia. Já não era necessário copiar à mão, palavra por palavra, como se fazia até então. Fazia-se um molde com os caracteres móveis, e a partir dele, imprimiam-se quantas cópias quisessem. 30 anos após a morte de Gutenberg, suas máquinas já estavam espalhadas por toda a Europa nas grandes cidades. Havia um homem em Wittenberg que chegou a imprimir 100 mil bíblias. Um dos maiores humanistas desta época do Renascimento nasceu em 1467, de nome Erasmo. Seu pai era um padre. Quando ele tinha 11 anos, seus pais morreram na peste negra e ele se tornou interno num convento agostiniano, quando em 1492 se tornou um monge. Ele tinha o dom de escrever poemas, mas para aumentar sua renda começou a aprender e ensinar grego. O grego havia se tornado uma importante língua entre os humanistas daquela época.
Ele estudou grego em Oxford, onde conheceu Thomas More, futuro chanceler da Inglaterra. Erasmo se tornou muito popular devido à sua literatura. Foi, num sentido, o centro do movimento literário do seu tempo. Ele se correspondeu com mais de 500 homens de grande importância no mundo político e do pensamento. Escreveu o Manual do Cristão Militante, obra mundialmente conhecida e que serviu de incentivo e apoio para os reformistas da época. Outra obra conhecida foi O Elogio da Loucura. Eram obras que expressavam uma análise da igreja no seu tempo. Os seus escritos alimentavam o que posteriormente dividiria a igreja. A mais importante obra que escreveu em toda a sua vida foi a tradução da Bíblia do latim para o grego. Foi no ano de 1516. Ele terminou o Novo Testamento em grego quando lecionava no Queen's College em Cambridge. Depois, agrupou-lhe uma página dividida em dois. Em uma metade, ele colocou o texto em latim e na outra metade, suas traduções em grego. Erasmo dedicou esta obra ao Papa Leão X. Isto lhe assegurou, em parte, certa simpatia da igreja e garantiu a ele a permissão de vender o produto. Esta obra caiu no chão como uma semente. Não há outra maneira de descrever, pois Martinho Lutero passou os olhos naquilo e traduziu do grego para o alemão de sua época e deu a Bíblia para os alemães. Foi exatamente o que Zwingli e Calvino fizeram pelas pessoas que viviam na Suíça e exatamente o que William Tyndale fez pelas pessoas que viviam na Inglaterra. Este texto foi o que serviu de referência para que o rei King James fizesse sua tradução em 1611. 1517 d.C., a Reforma. Um homem está acima de todos os outros quando se fala de reforma protestante: Martinho Lutero. Lutero foi o epicentro da ruptura com a Igreja Católica, mas exerceu também um papel vital na história da Bíblia. Martinho Lutero nasceu em 10 de novembro de 1483. Entrou para o monastério agostiniano, onde obteve o grau de bacharel em artes. Um ano depois, fez seus votos para se tornar professor de literatura bíblica. Lutero se indignou com muitas práticas exercidas pela Igreja Católica. Por exemplo, uma delas era a venda de indulgências. As indulgências eram uma forma de penitência paga. As pessoas compravam um pedaço de papel que lhes permitia o direito de cometer pecados. O grau de cada um era determinado pelo preço que pagavam. Foi a combinação desta e de muitas outras coisas que resultaram nas 95 teses afixadas na porta da igreja de Wittenberg em 1517. Nestas teses, ele atacava veementemente a igreja e discordava de qualquer doutrina que não fosse fundada nas escrituras. Na Alemanha, em 1521, Lutero queimou publicamente a bula papal e a sua literatura se tornou bastante ativa. A obra mais importante de Lutero foi a tradução do Novo Testamento em grego de Erasmo para o alemão. Lutero não foi o único responsável pela reforma europeia. João Calvino foi o responsável por traduzir a Bíblia para o povo da Suíça. Se o luteranismo ou protestantismo nasceu em Wittenberg, então o presbiterianismo nasceu em Genebra. João Calvino era um teólogo francês, nascido em 10 de julho de 1509. Foi um humanista, nunca foi ordenado sacerdote. Depois de seu afastamento da Igreja Católica, foi porta-voz do movimento protestante, pregando em igrejas e acabando por ser reconhecido por muitos como padre. Fugiu para Genebra em 1536, onde faleceu em 1564. Genebra tornou-se definitivamente um centro do protestantismo europeu, e João Calvino permanece até hoje uma figura central na história da cidade e da Suíça. Quando Martinho Lutero escreveu suas 95 teses,
em 1517, Calvino tinha 8 anos de idade, e a forma de protestantismo que ele ensinou e viveu é conhecida pelo nome de calvinismo. Calvino era incomparável na área da doutrina. Em 1542, havia o surto da peste negra em Genebra. A peste negra permanecia um fenômeno incompreensível. Para lidar com a epidemia, era normal que se multiplicassem os casos de feitiçaria e de rituais para combater a peste. Assim, os rebeldes cristãos, os protestantes, eram perseguidos e acusados de bruxos e feiticeiros. Muitos eram queimados vivos, eram culpados pelas desgraças e castigos de Deus. Não há dúvidas de que, quando se fala em reforma, pensamos na Alemanha de Martinho Lutero, na Suíça de João Calvino, na Escócia de John Knox e na Inglaterra, Thomas Bilney. Bilney nasceu por volta de 1495 na Inglaterra. Era aluno do Trinity College, especializado em direito canônico. Teve acesso à Bíblia proibida de Erasmo. Reunia-se num bar para estudar e discutir a Bíblia entre seus amigos. Muitos se tornaram seus seguidores. Um deles chamava-se William Tyndale, que posteriormente veio traduzir o Novo Testamento do grego para o inglês. William Tyndale foi um pastor protestante, mestre em artes pela Universidade de Oxford. Traduziu a Bíblia para o inglês moderno. Seu objetivo foi fazer o Novo Testamento um livro tal que todo menino de arado pudesse tê-lo e se tornasse mais conhecedor das escrituras que o próprio clero. Esta é uma frase de Tyndale que ficou muito conhecida. Apesar de numerosas traduções para o inglês, parciais ou completas, terem sido feitas a partir do século VII, a Bíblia de Tyndale foi a primeira a se beneficiar da imprensa, o que permitiu uma ampla distribuição. Foi em Cambridge que Tyndale descobriu o poder regenerador da Bíblia. Lá se uniu ao grupo de estudos liderado por Bilney. Ele sabia que este despertar estava restrito a Cambridge, em função da cultura. Assim, a razão de sua vida e a causa de sua morte foi traduzir a Bíblia para a linguagem do homem comum. Tyndale era um excelente erudito em grego e também um grande debatedor das escrituras. Uma vez, um religioso provocou Tyndale dizendo: "Melhor viver sem a lei de Deus do que a do Papa." Tyndale retrucou: "Eu desafio o Papa e todas as suas leis se Deus poupar minha vida por muitos anos, e farei com que um menino que conduz o arado saiba mais sobre as escrituras do que você." Tyndale ficou conhecido como o pai da Bíblia inglesa. Apelou para o bispo de Londres para que revogasse a lei contra os lollardos, que proibia o uso da Bíblia que não fosse latim, mas foi em vão. Tyndale então resolveu se exilar na sua terra natal e rumou para Wittenberg, na Alemanha, para terminar a tradução do Novo Testamento. Lutero e Tyndale ficaram amigos e ligados pelo mesmo lema, só nas escrituras. A cidade se tornou um refúgio para o foragido. Em 1525, finalmente, conseguiram imprimir clandestinamente no interior da Alemanha algumas destas cópias finalizadas do Novo Testamento. Acharam que seria mais fácil contrabandear estes livros dentro de sacos de farinha que estavam sendo importados pela Inglaterra. Assim, milhares destas Bíblias de Tyndale estavam atingindo a costa da Inglaterra. Tyndale defendia as teses da Reforma Protestante, muitas das quais eram consideradas heréticas, primeiro pela Igreja Católica, depois pela Anglicana. As Bíblias, traduzidas por Tyndale, foram proibidas e banidas pelas autoridades. E o próprio Tyndale foi queimado na fogueira no ano de 1536, em Bruxelas, atual Bélgica, sob a instigação do rei Henrique VIII. Suas últimas palavras enquanto queimava foram: "Senhor, abra os olhos do rei da Inglaterra." O que de fato aconteceu anos depois. 1526, depois de Cristo.
queime-os. A oposição que surgiu ao movimento da reforma na Inglaterra vinha da Igreja Oficial, da Coroa e do Humanismo. Muitos homens bons e tementes a Deus perderam suas propriedades, definharam na prisão e muitos morreram queimados em postes. Todos eram considerados culpados por possuir ou distribuir o Novo Testamento de Tyndale ou mesmo levantar fundos para as operações de Tyndale. Em 1532, Smithfield era o lugar ou campo escolhido na Inglaterra onde as pessoas eram levadas e queimadas em praças públicas por crimes religiosos. Multidões de pessoas foram sacrificadas, submetidas à dor. Eram humanos como nós. Seus ossos eram frágeis. Muitos eram fortes, outros caíam no desespero. Alguns deles não eram levados contra a vontade. Eles se conformavam com esta provação e faziam porque tinham convicções fincadas como lança de aço em suas almas, que não permitiam que se curvassem às pressões. Alguns eram homens fortes, robustos e valentes. Outros eram mulheres e crianças fracas, frágeis e sensíveis. Mas todos eles foram heróis. 1534 depois de Cristo, o rei, chefe supremo da Igreja na Inglaterra. A influência do rei Henrique VIII na reforma e na história da Bíblia. O rei Henrique VIII casou-se com Catarina de Aragão e tiveram 6 filhos, mas apenas uma menina sobreviveu à infância. Esta filha ficou conhecida como Maria, a Sanguinária. O rei culpou Catarina pelo fracasso em lhe proporcionar um filho. Apaixonou-se por uma fina moça protestante chamada Ana Bolena, a qual não tinha intenção de se tornar sua amante. Devido a sua firmeza moral, o rei lhe propôs casamento, mas o divórcio dele não havia se concretizado. O Papa, por várias razões políticas, não lhe concedeu o divórcio. Então, o rei, aborrecido por não obter o divórcio, substituiu o arcebispo por Sir Thomas More. Em 1534, o parlamento sancionou uma lei designando o rei supremo chefe da Igreja na Inglaterra. O arcebispo Thomas More, não concordando com isto, foi preso e posteriormente executado. Um homem chamado Thomas Cranmer foi consagrado arcebispo de Canterbury. Foi ele quem decretou nulo o casamento com Catarina de Aragão e, em 1535, coroou Ana Bolena como rainha e se tornou padrinho de sua filha, a futura rainha Elizabeth. 1536 depois de Cristo. Senhor, abra os olhos do rei da Inglaterra. Quando o Novo Testamento de Tyndale atingiu a Inglaterra, caçadores de recompensa viajavam por toda a Inglaterra procurando as cópias de Tyndale para queimá-las, mas sem sucesso. Tyndale começou a tradução do Velho Testamento, mais tarde mudou-se para Antuérpia, na Bélgica. Aprendeu a viver como fugitivo e a vagar feito um errante de cidade em cidade. Usou vários disfarces, mas o que o ajudou muito foi o fato de falar 7 línguas com tamanha fluência que era impossível determinar qual sua língua nativa. Quando vivia na Antuérpia, Henry Philip, tornando-se seu amigo, delatou a sua identidade. Ele foi capturado e preso num castelo na Bélgica. Foi culpado de sacrilégio e em 6 de outubro de 1536 foi levado para ser executado. Quando o levaram para o poste em que seria queimado vivo, havia 2 buracos no poste por onde um pedaço de arame seria passado. Envolveria seu pescoço porque, de acordo com a corte, ele deveria ser estrangulado ao mesmo tempo que fosse queimado. E quando o executor passava o arame em volta de sua garganta, ele fez esta última declaração pública registrada e foi em forma de prece: Senhor, abra os olhos do rei da Inglaterra.
A sua voz foi sufocada. Queimaram seu corpo e destruíram sua propriedade, queimando cada Bíblia que era encontrada. Embora apenas um exemplar da sua primeira edição do Novo Testamento tenha sobrevivido ao Holocausto Bíblico, seu empenho inspirou milhares. Suas prioridades deram orientação ao movimento da Reforma, e sua tradução influenciou cada nova edição, até que sua obra, 90% inalterada, se tornou o livro mais vendido de todos os tempos, a versão King James de 1611. Após a morte de Tyndale, a Bíblia inglesa foi considerada um livro proibido. A rainha Ana Bolena acreditava piamente no movimento da Reforma. Ela se esforçou para influenciar os comandantes a perdoar os crimes daqueles que eram pegos contrabandeando o Novo Testamento na Inglaterra. Ela recebeu um exemplar da Bíblia de Tyndale, que está até o dia de hoje no Museu Britânico. Entretanto, o rei Henrique VIII se apaixonou novamente por uma moça chamada Joanna Seymour. O rei aproveitou uma oportunidade para acusar Ana de adultério e mandou prender Ana numa masmorra. Foi condenada à morte e executada, decapitando sua cabeça com um golpe de machado. Em 1538 d.C., a primeira Bíblia autorizada. Embora Tyndale não tenha concluído a tradução do Velho Testamento, John Roger, com a alcunha de Thomas Matthews, concluiu o trabalho. Depois enviou os manuscritos para um editor inglês. O editor ficou tão impressionado com a obra que a enviou para o arcebispo da Inglaterra a fim de ter aprovação oficial. O arcebispo exibiu o manuscrito para o rei Henrique VIII e ele miraculosamente deu aprovação oficial para a edição de uma Bíblia inglesa na Inglaterra pela primeira vez. A Bíblia de Matthews nada mais é do que a Bíblia de Tyndale. Isto ocorreu apenas 3 anos após a oração de Tyndale: Senhor, abra os olhos do rei da Inglaterra. Só que as notas de rodapé desta Bíblia de Matthews eram anticatólicas, o que não ajudava nas relações exteriores. Cromwell, secretário de Estado, resolveu que outra Bíblia deveria ser impressa. Miles Coverdale, um revisor da Antuérpia, suavizou as notas de rodapé da Bíblia anterior e, em 1539, publicou a Bíblia Grande. A Bíblia Grande não passou de uma edição da tradução verberada de Tyndale. Aqui, ela estava no mercado com inteira liberdade, mas com nova roupagem. Uma proclamação real foi feita. As Bíblias deveriam ser compradas por todas as paróquias da Inglaterra. O povo deveria ter livre acesso a elas e poderia lê-las a hora que desejasse. A Bíblia não foi um presente da igreja, mas do rei. As Bíblias deveriam ser distribuídas pelos sacerdotes ao povo. Esta foi a Bíblia que durou nos 20 anos subsequentes. Embora as cinzas de Tyndale estejam em terras estrangeiras e sem sepultamento, pelo menos esta Bíblia Grande foi como lápide. A Bíblia Grande foi em todos os aspectos fruto do seu trabalho e memorial de sua vida. A ira de Maria Sanguinária. Henrique VIII foi marido de 6 mulheres, amante de muitas concubinas e pai de muitos filhos ilegítimos. Apenas 3 filhos legítimos sobreviveram à infância: Maria, Elizabeth e Eduardo. Em 1546, Eduardo se tornou herdeiro do trono aos 9 anos de idade. Tinha ele influência da doutrina reformadora e era um verdadeiro protestante. Contudo, sua saúde era fraca e, após 6 anos no trono, faleceu. A filha mais velha, Maria, assumiu ou herdou o trono. Foi totalmente oposta ao seu irmão. Era a filha de Catarina de Aragão e tinha na sua mente as lembranças infelizes que ocorreram com sua mãe.
Como o casamento de sua mãe foi considerado ilegal, ela foi tida como filha bastarda. Muitas vezes, serviu de dama de companhia sua irmã Elizabeth. Tinha 20 anos de idade quando sua mãe morreu. Teve uma vida muito atormentada. Maria apresentava um temperamento dócil no início do seu reinado, mas as atitudes e pressão mudaram. O fervor religioso se tornou evidente. Uma nuvem negra pairou sobre a causa dos reformistas na Inglaterra. Ela jurou vingança ao arcebispo Cranmer, que havia aprovado o divórcio de sua mãe com o rei, tornando-a ilegítima e mudado a religião da Inglaterra para o protestante. Prendeu todos os bispos que apoiaram seu pai. A leitura da Bíblia voltou a ser proibida na Inglaterra, e muitos reformadores migraram para outros países da Europa, como Genebra, na Suíça, pois muitos estavam sendo perseguidos, presos e queimados na Inglaterra. Alguns anos mais tarde, após mais de 300 pessoas terem sido condenadas à morte na fogueira, Maria Sanguinária morreu devido a uma enfermidade. Em 17 de novembro de 1558, Elizabeth, sua meia-irmã, subiu ao trono. Elizabeth repetiu tudo que seu meio-irmão Eduardo tinha feito. Cada paróquia deveria ter um exemplar da Bíblia completa e suspendeu a perseguição aos cristãos. De 1557 a 1586 d.C. A tradução pelo Comitê. Na época do reinado de Maria Sanguinária, os reformadores de Genebra se dedicaram a realizar outra tradução da Bíblia para o inglês. Ela foi concluída em 1560 e chamada de a Bíblia de Genebra. Foi uma Bíblia singular, a primeira elaborada por um grupo ou comitê, ao invés de um só indivíduo. O grupo incluía John Knox, Miles Coverdale, William Ritzer, entre outros menos conhecidos. Estes homens tiveram acesso a João Calvino quando precisavam de colaborações importantes. Dispunham de uma fonte de consulta maior que a disponibilizada a qualquer outro tradutor. Trabalharam meticulosamente cada detalhe. Seus métodos de tradução foram adotados posteriormente pelos eruditos que trabalharam na versão do Rei James. Embora nunca tenha sido sancionada para uso público na Inglaterra, tornou-se rapidamente uma Bíblia popular devido ao tamanho pequeno. Tornou-se a Bíblia dos Puritanos e foi adotada pelo exército de Cromwell. Em 1559, Elizabeth, agora rainha, nomeou Matthew Parke como arcebispo de Canterbury. Ele era professor da Faculdade de Corpus Christi em Cambridge, e graças à sua insistência, surgiria uma nova Bíblia inglesa. Ela foi chamada de a Quarta Revisão da Bíblia de Tyndale. Também foi fruto de um comitê de 8 a 9 bispos e se tornou conhecida como a Bíblia dos Bispos. Achava-se que ela seria necessária devido à crescente busca pela Bíblia de Genebra. Na verdade, a Bíblia de Genebra estava tomando lugar na versão autorizada, que era a Bíblia Grande, e em segundo lugar, diminuía a autoridade dos bispos. Quando a rainha Elizabeth assumiu o trono e os reformadores voltaram a viver na Inglaterra, um movimento chamado puritanismo teve início, resultado da influência de Calvino. O resultado foi a busca de uma nova maneira de administrar a igreja, pois estavam derrubando o respeito que as pessoas deviam ao clero. Então, o arcebispo Matthew Parke achava que esta nova tradução poderia restaurar o seu prestígio. Esta tradução seguiu a Bíblia Grande nas partes históricas, e os livros proféticos carregavam a nítida influência da Bíblia de Genebra. Era onerosa e pesada. Seus termos eclesiásticos não eram apropriados ao homem comum. A Bíblia dos Bispos durou 40 anos, teve 20 edições
e foi considerada a mais fraca de todas as Bíblias. Em 1611 d.C., o livro mais vendido de todos os tempos. Elizabeth morreu, e como não deixou filhos, Jaime VI da Escócia, filho de Maria Stuart, se tornou herdeiro do trono inglês. Foi criado com fortes convicções protestantes e convertido por John Knox, era presbiteriano por convicção. Um grupo de pessoas lhe entregou uma petição milenar e tratava de uma petição de 800 puritanos, no qual pediam ao rei que abolisse certos rituais religiosos. Isto levou Jaime, primeiramente, a fazer uma investigação sobre estas solicitações, que supostamente estariam em desacordo com a igreja. Em 1604, o Dr. John Reynolds, líder do grupo puritano, alegou que a existência da Bíblia dos bispos era a confirmação da inferioridade de outras traduções, quando comparada com a edição de Genebra. Seu argumento era incontestável. Ou a Bíblia de Genebra passaria a ser a versão autorizada, ou teria de ser elaborada uma edição melhor. A última sugestão mexeu com a vaidade do rei, e assim, em 22 de junho de 1604, o rei anunciou a escolha de 54 homens que trabalhariam sob a liderança de William Bancroft, bispo de Londres. O trabalho só começou 3 anos depois, com a nomeação de 47 tradutores. Eles foram divididos em 3 grupos, segundo os centros acadêmicos da Inglaterra: Oxford, Cambridge e Westminster, 2 comitês em cada local. Os livros foram separados e cada homem elaborava sua própria tradução. Em seguida, ela era submetida aos outros membros do grupo. Posteriormente, passava pelo crivo dos outros 5 comitês. Depois de revisada, era mandada a um comitê, composto por 12 maiores eruditos, que chegavam a uma conclusão na revisão final. Foi a maior tradução da época, obra dos grandes estudiosos daquela geração. Os conhecimentos do grego e do hebraico ampliaram-se intensamente. Este livro foi considerado a maior obra-prima da literatura inglesa, sem paralelo nas gerações anteriores e até mesmo posteriores. A Bíblia estava destinada a ser o livro mais vendido de todos os tempos. De 1580 a 1620 d.C., os peregrinos. Em 1580, um jovem chamado William Brewster frequentava a faculdade em Cambridge. Adotou a doutrina dos puritanos. Brewster desempenhou papel fundamental na formação de uma nova colônia que formaria uma nação. William Brewster se tornou amigo de outro jovem cujo nome era William Bradford. Em 1602, eles andavam 19 quilômetros até um vilarejo chamado Gainsborough para louvar a igreja separatista. A congregação se considerava uma instituição independente e distinta, que deveria somente prestar contas a si mesma. Esta posição lhes custou a perseguição do Estado. Brewster, entre muitos congregados, seguiu para Amsterdã como exilado. Lá, Brewster se tornou médico. Nesta época, a Holanda era famosa pela tolerância religiosa e atraiu muitos grupos religiosos perseguidos. Lá se tornaram pessoas honestas, trabalhadoras e escrupulosas. Chegaram ao número de 100 pessoas. Como eram pessoas simples, solicitaram permissão para morar a 56 quilômetros da cidade de Leiden e fazer uma colônia entre eles. A permissão foi dada e permaneceram neste vilarejo próximo a Leiden pelos 11 anos seguintes. Foram modelo de caráter. Chegaram ao número de 300. No decorrer do tempo, ficou evidente que teriam de se mudar mais uma vez.
Eram muitos os fatores. Era difícil ganhar a vida nesse novo mercado. Os jovens estavam se alistando no exército dos Países Baixos e alguns cedendo às tentações da cidade. Pelo fato de serem uma minoria, corriam o risco de serem absorvidos pela comunidade. Para completar, a perseguição estava começando a alcançá-los. Dois livros escritos pelos peregrinos chegaram à Inglaterra e Jaime I queria levá-los a julgamento. Todas estas circunstâncias contribuíram para a escolha da nova terra. Existia um movimento de incentivo à migração, onde eles teriam direito sob uma extensão de terra obtidos da London Company com direito à autonomia. Um grupo da Inglaterra se uniria a este grupo de Leiden na Holanda e cruzaria o Atlântico em dois barcos, uma pinaça chamada Speedwell e um barco de 180 toneladas chamada Mayflower. A jornada ao Novo Mundo teve início em 5 de agosto de 1620. Devido às grandes turbulências e problemas que enfrentaram na viagem, 18 passageiros resolveram interromper a migração para a Nova Terra e retornaram. Foi resolvido que todos os que seguiriam dali para a frente fariam no único barco, no Mayflower. 180 pessoas da Igreja de Amsterdã migraram para Virgínia, nos Estados Unidos, em março de 1619, mas apenas 50 chegaram ao seu destino. O excesso de passageiros, as tempestades e as doenças fizeram com que esta viagem quase se tornasse uma tragédia. O Mayflower parou na enseada de Plymouth, em Colles Hill, em 1620. É interessante notar que a Bíblia que os peregrinos trouxeram para a Nova Terra não foi a versão Rei James, mas preferiram a Bíblia de Genebra. Foi das palavras desta Bíblia que tiraram determinação e força. A Bíblia foi o sustentáculo nos momentos de grandes dificuldades, e muitas dificuldades ainda estariam por vir. Devido ao rigor do inverno, os atrasos da viagem e as fúrias das tempestades que enfrentaram para atravessar o Oceano Atlântico enfraqueceram-nos de tal maneira que chegaram totalmente despreparados para o que os aguardavam. Os meses de janeiro e fevereiro foram especialmente difíceis. Conta-se que no fim de fevereiro, 31 pessoas haviam morrido, na maioria mulheres. A doença se abateu de tal forma sobre eles que a primeira casa que construíram foi transformada num hospital. Mesmo assim, tiveram problemas, porque os doentes eram em maior número do que as pessoas que teriam condições de cuidar deles. Em meados de março, o inverno rigoroso chegará ao fim. Estabeleceram uma colônia em Portugal. Havia um índio que falava fluentemente o inglês. Seu nome era San José e lhes forneceu muitas informações sobre a terra. Foram apresentados também a outro índio chamado Squanton, que também falava inglês fluentemente. Este foi um nativo que havia sido capturado e vendido na Espanha, que conseguiu fugir para a Inglaterra e da Inglaterra conseguiu voltar para sua terra natal. Era o único sobrevivente da sua tribo. Apresentaram também outro líder nativo chamado Massasoite, que estava acompanhado por 60 de seus homens. O resultado foi um acordo de paz assinado entre eles, que duraria pelos 50 anos seguintes. Posteriormente, o lugar onde se estabeleceram foi Plymouth Rock. Estes bravos e corajosos peregrinos, do jeito que puderam, se tornaram as sementes de uma nova nação. É preciso destacar que eles eram homens de carne e osso como nós. Sacrificaram seus bens, sofreram privações, resistiram aos sofrimentos, tudo por um propósito supremo. Eles queriam a liberdade de louvar e seguir a Deus. A fonte de suas forças foi um livro, a Bíblia Sagrada, e eles a colocaram em primeiro lugar em todas as questões, na fé e na prática.